Ei, você aí, quer aprender a desenhar e colorir qualquer personagem de anime? É isso mesmo. E ainda criar os seus próprios personagens? É isso mesmo, eu tenho um curso ideal pra vocês. É isso mesmo, um curso online completo, você não precisa sair de casa, certo? Fique em casa, ele ensina tudo. O link está aqui no primeiro link da descrição. Salve rapaz, e tudo bem com vocês? Deixei aqui iniciando mais um vídeo no canal e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Mano, pera aí, tá vendo uma coisa na minha cabeça aqui agora? Vê uma coisa na minha cabeça aqui agora que eu acho que eu deixei a chave de casa no portão, mano. Pera aí. Ah, não, tá aqui. Então tá aqui, galera. É o seguinte, galera. Espero que vocês gostem desse vídeo. É um vídeo que eu acho que tem muita gente esperando, né? Que o vídeo foi o mais acessado 2 semanas atrás. Que é o vídeo mostrando o meu som, tá ligado? O som tocando, o som novo no goleta e tal. E agora eu vou mostrar logo e tocando, tá ligado? Eu coloquei uma foto lá ilustrativa na última thumbnail, mas agora eu vou mostrar pra vocês como que é o som de verdade, né? Lógico que não é aquele trenzão todo lá, tá ligado? É o seguinte, rapaz. Estamos aqui com o goletão solcando. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu tenho de som. Demorou? Vamos lá? Galera, eu tenho 2 Ultravox de 400 ms. Tá vendo que ele tá com uma cara diferente? Esse aqui tá com a cara original e esse aqui tá com a cara de 420. Eu acho que o antigo dono colocou pra combinar com a cor do fundo da caixa, tá ligado? A cor interna da caixa. Então é isso aí, galera. Tem 2 Ultravox de 400 ms, 2 cornetas D4X, certo? E 2 Twitch Inor, beleza? Esse jarro aqui eu ganhei de um patrocinador muito tempo atrás. Acho que foi em 2017. Eu ganhei 4 jarros desse aqui, tá ligado? Vamos colocar aqui pra frente, rapaz, ó. Eu coloquei 2 no Golf e deixei 2 guardados. Ó, galera, ó. Aqui, mano, tem a cadeirinha do Antônio, não vai dar pra vocês verem muito bem. Mas eu tenho aí uma som dígito antiga. Eu mesmo fiz a instalação aí, fiz com um fio que eu tinha lá. E tem essa 150 aqui da Taramps, tocando as cornetas, certo? É 150. E esse módulo aqui, mano, ele é de 1000 RMS. Eu acho que ele é 1 ohm só. Eu nem sei se tá batendo impedância, acho que tá batendo 2 ohms aqui. Eu acho que esse alto-falante é 4, não sei, é 8, acho. Nem sei como tá a instalação aqui, mas acho que deve estar feita certinha já pra tocar no ohms. Porque tem uma gambiarra ali dentro, que eu não entendo nada de impedância muito bem, certo? E temos aqui uma fonte. Temos aqui uma bateria de 45 amperes, porque lá na frente, galera, tem uma de 75, certo? Aqui tem um controle de longa distância, mano, da JFA. Eles são bons pra caramba. E esse aqui é o antigo, tá ligado? Não é aquele de silicone. Esse aqui eu gostei pra caramba, mano. Se você já sabe qual que é. Ah, eu tirei o retrátil, tá? Coloquei um da Pioneer normal. Aquele retrátil lá não dava muita regulagem da hora pra esse estilo de som. Aí, galera, ó. Aí esse retrátil aí, esse tape da Pioneer aí. Agora eu vou mostrar esse trem tocando pra vocês, beleza? Vou mostrar o trem bagaçando aí. Não toca muito forte não, porque eu tô falando de 400 ms, né? Vocês sabem que não toca muito forte, mas vamos mostrar tocando pra vocês. Ela bebeu, surtou e capotou que ela desceu. Ela bebeu, surtou, tá com botão, tá com botão, tá com botão, tá com botão. Os moleque deita e rola é a cota. A pessoa na favela tirando de gira aquela nave linda e assumo. Primo que eu sou fiel. Deixa abaixo que a noite passada tremeu. E foi desonde até quando o dia amanheceu. Deixa abaixo que rolou na banheira do hotel. Se perguntarem se confirma que galera, peço pra vocês aí dar uma nota, mano. O som do goleta, uma nota mínima aí. Mínima ou máxima, sei lá. O que vocês acharam do som do goleta? Comente aí e deixa uma nota na frente, tá ligado? Ó, eu achei que... Pá. Galera, ó, essa potência minha não tá muito boa, tá ligado? Eu tô até com medo de queimar os alto-falantes, porque o clipe dela tá ficando aceso direto. Clipe a primeira vez, o clipe fica aceso direto. Eu tenho que levar lá pra dar uma olhada, não sei se eu arrumo ela, não sei se eu compro outra. Mas é isso aí, galera, o clipe dela tá aceso direto. Alguma coisa errada tem. O cara que eu peguei a caixa, ele vende som, tá ligado? Instalação. Ele falou assim que tava instalado certinho com potência de 1 ohms. Agora eu não sei se tem como isso aí, se o cara só fez isso aí pra vender pra mim, tá ligado? Mas tamo aí, rapaz. Somzinho do goleta, daquele jeito. Vamos dar um rolezinho aqui de leves. Eu não coloquei nenhum modão. Se vocês querem alguma playlist de som, de músicas no goleta, vocês dão um grito pra nós. O escape tá caindo o restante, ó. que pagar de pai.
Tá no carro bom, banco. Vou te falar, se tu vir pra vou invadir sua mente. Se for falar quantos vacilam, todo dia desbanco. Quem acredita nesse... Rapaz, vai ter que lavar esse carro agora, mano. Olha só a situação. Olha aí, tá sujo, filho? Meu Deus do céu, olha, velho. Olha. E hoje em dia olho pra minha correria, vejo tudo acontecer, esse é o pique no banheiro. Dá uma orgulho, eu sinto uma felicidade de vir da comunidade adoçando. Babe, yeah, down. I can't relate. Sewn off in the clouds. I got that cake, down off of her say. Can I just say that popo ain't around? Yeah, yeah, yeah. Get up on the track now, running like I'm bold. Ain't no going back now, times are getting cold. Lately I've been fast, yeah, looking for that gold. Prayed up on that podium and ran away from home. Yeah, cars some cans some coke. Hey, told me that's the drop. I don't see why I can't go on now. All my friends designing and at times I feel alone. Yeah, take it with the spice and now I feel like I can cope. Yeah, I'm on my feet, don't you get it? And all my riders coming with me. Baby, you know the times are changing, and I can't go on in search of all these payments. Yeah, I'm on my feet and I'm ready. And lately I've been trying hard to get it. Baby, you know the times are changing, and I can't go on in search of all these payments. Yeah, I got no energy. All my friends ahead of me. Yeah, I see they work, it reminds me of all our memories. On my phone since I'm just restless. All this pressure seems to be a problem, cause lately I'm acting reckless. Can't go on this rendezvous, I'm drinking brews. Steam account's been kinda cool, that's all the news. Now foreign girls, they call me too. I'm not a fool, yeah, maybe that's just how they do. That's not my crew, no, no. I'm on my feet, don't you get it? And all my riders coming with me. Baby, you know the times are changing, and I can't go on in search of all these payments. Yeah, I'm on my feet and I'm ready. And lately I've been trying hard to get it. Baby, you know the times are changing.
the low, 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 low. Waited for the six, but it's going slow-mo. Yeah, don't go, don't go. I just can't come close, come close. I'm looking for the local, local. No, I don't wanna postpone, postpone. Yeah, whip it, flip it. I just wanna get it, going all in, and I won't stop winning. Whip it, flip it. I just wanna get it, let it all go, and I won't stop winning. No, I don't wanna hear about your front. Lot of bad stories coming out of one joint. I met a true bookie in the state of my mind. Now I know a lot of rookies coming over for the title, but I don't wanna fight, I just roll the dice. Do it for the money, yeah, do it for the price. Take it like a man, no, I don't take advice. Putting money on the table like a Russian with the spice. We just go no, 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 no. You just can't come close, come close. Got it for the low, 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 low. Waited for the six, but it's going slow-mo. Yeah, don't go, don't go. You just can't come close, come close. I'm looking for the local, local. No, I don't wanna postpone, postpone. Yeah, whip it, flip it. I just wanna get it, going all in, and I won't stop winning. Whip it, flip it. I just wanna get it, let it all go, and I won't stop winning. No, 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 no. No, it can't come close, come close. Got it for the low, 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 low. Waited for the six, but it's going slow-mo.